E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal M2 Motostar, canal de manutenção de moto, onde vocês podem acompanhar um pouco do nosso dia a dia. Tá aqui ó, já limpamos, já remontamos aqui o TB e o bico, tudo limpinho agora. Já desmontamos aqui a suspensão traseira e os links, né? Então cadê essas peças aí? Ah, desmontei o filtro de ar, que a gente vai fazer a substituição, já comprei um novo. Então já posso colocar o novo aqui e fechar aqui, que já tá tudo limpinho. E eu quero mostrar, mas o que eu quero mostrar pra vocês não tá aí, tá aqui ó. Tá aqui, ó. Todas as pecinhas da suspensão, os link pro link, aqui, tudo lavadinho, já só secando, mas empoçada a água aqui não vai secar tão rápido. Mas daqui a pouco eu já vou tirar, já acaba de secar de uma vez, ó. Então tava tudo encardido aqui de óleo, de graxa, com terra, aquela gororoba. Só agora tá tudo limpinho, pronto para ser montado, tá? Quase pronto para ser montado. E a balança, a mesma coisa. Tava encrostada, ela era praticamente toda preta, a parte interna toda preta, essa parte daqui pra cá era toda preta, tá? Então, assim, melhorou bastante, não ficou 100%, mas perto do que era, parece zero. Então aqui já tá tudo prontinho pra ser montado também. É, o que, que eu tô aguardando pra montar ali? É tempo, é. Que eu tô fazendo essa moto, essa, a Shadow lá, aquela Shadow. Tem uma Boulevard, tem mais, tá fazendo um monte de... Ah, e terminei a Lidia ali também. Então tá fazendo um monte de moto, tá fazendo um pouquinho de cada, porque assim... Falta essa para uma, para, faz a outra, falta a peça para essa, para também e vai adiantando, tá? E ficando até depois do horário, graças a Deus tem bastante serviço, não falta, tá? É, então aqui vai demorar um pouco mais do que o pensado, do que o esperado, mas agora já dá para remontar a suspensão traseira, já vou voltar a montar a suspensão traseira, lubrificar tudo aqui. Ah, é importante, você que tem Teneré aí, não lembro se as Landers tem ou se são algumas que tem. Sei que você puder... Manda engraxar a suspensão, tá? Eu vou lubrificar na montagem, mas quando ela estiver montada na moto, eu vou levar no lugar aqui que eu tô sem engraxadeira e vou mandar injetar graxa aqui, ó. Ele vai injetando para encher esse tubo aqui até sair pelas beiradas aqui, ó. Aí a gente sabe que isso aqui tá entupido de graxa, aí chances de estragar são, as chances de estragar são bem menores, tá? Então para quem tá com ela montada na moto, ela fica na parte inferior, onde vai o eixo da balança, onde é fixado no quadro, tá? Então tá aqui, ó, virado para o lado direito, que é aquela tá de cabeça para baixo. Ela vai assim, ó. Então, não sei se todas vão ficar nessa posição, acredito que sim. Mas é na parte inferior, virada para o lado direito da moto, tá? Então, dica importante, pra você preservar esses links aí da suspensão, que Lander, Teneré, para fazer barulho, para ranger, para estragar as buchas aqui embaixo... Não precisa muito, tá? Então aqui já vou fazer a remontagem da suspensão toda, do ProLink aqui. Antes de montar, lavar essa corrente. É que ela é rebitada aqui. Mas eu vou lavar a corrente, lavar aqui, deixar limpinho. Remontar o sistema, lubrificar a corrente, deixar tudo prontinho aqui a traseira. É, só que antes de montar a roda, eu vou ter que verificar os colamentos, limpar, lubrificar, balancear a roda. A gente põe de volta aqui e vamos partir pro freio traseiro aqui, ó. O freio eu já até... Não, tô confundindo de moto, só que eu não mexi ainda não. Mas já desmontei aqui, já lavei o suporte de pinça. Daqui a pouco vou lavar a pinça, lavar as pastilhas. Vou até dar uma jateadinha aqui na face aqui. É, lubrificar aqui. Ah, quando eu falo de lubrificar suspensão, lubrificar pinça, né? Falar, pô, mas você vai lavar e lubrificar o freio? É, nesse caso aqui, ó. Tem esse pino deslizante que o suporte corre aqui, a pinça corre no suporte aqui, e tem um outro que entra aqui, ó. No suporte lá tem um pino que entra aqui. Tem sistemas de freio, tem pinças que tem os dois pinos aqui, ou os pinos são no suporte, enfim. Tem um pino deslizante, é isso que a gente lubrifica, tá? Não é passar graxa na pastilha de freio, não. É, que mais? Montando aqui, montando roda, aí vai partir, porque eu falei, partir do sistema de freio e trocar esse fluido aqui que... Só pela cara dele, deve estar pré-histórico aqui e bem escuro, tá? Então já vamos fazer a substituição aqui depois, terminar toda a traseira, aí vamos lá pra frente. É... Na verdade, é, vamos pra frente, aí desmonta, lubrifica tudo aqui em cima, ou aí a ordem tudo faz, tá? Desmonta aqui caixa de direção, lavo, lubrifico, é, aparentemente pelo que eu vi não vai precisar, não tem calo, não vai precisar substituir, então é só desmontar, lavar, lubrificar, remontar, e aí a suspensão estando fora, a gente já vai desmontar, trocar os fluidos e retentores de bengalas também. É bastante serviço, tá? É, mas tá saindo.
Enfim, quiser saber mais coisas dela, é só acompanhar nosso canal. Para acompanhar nosso canal, se inscreva no canal, clica no inscrever-se. Aí depois, para receber notificações dos novos vídeos, clica no sininho para receber, para o YouTube lhes avisar que tem mais vídeos. Comentem, compartilhem, dá o joinha pra gente aí e obrigado por nos acompanhar, tá? Um abraço, tchau!